fica à vontade, sentado? Pode ser de pé também, viu? Mais pertinho um pouquinho, pode ser, Thiago? Pode. Anderson e Thiago, nós estamos aqui na periferia de Taubaté, né? No sítio Ares da Piloa. Isso. Onde existe um plantio, seguindo os princípios da biodinâmica, e que trabalha no sistema de CSA. Eu queria que vocês falassem rapidamente o que é um CSA, porque muita gente que está vendo o vídeo não vai saber o que é, e explicar como que é o sistema de plantio de vocês aqui, que é totalmente biodinâmico ou é inspirado na biodinâmica? Inspirado, né? Inspirado. Thiago? A gente está numa transição agora maior. Recentemente a gente começou, né? É. Ah, é? O nosso tipo de plantar aqui, original, meu e do Thiago, é mais um sistema caipira, né? Como vinha de antigamente, acompanhava a lua. Caipira de 100 anos atrás, né? 100 anos atrás, que acompanhava a lua, que acompanhava a maré, que influência de raiz, enfim. Não deixa de ser uma biodinâmica. A biodinâmica foi dada esse nome, mas se for pesquisar mesmo, os índios, os incas, todos faziam. Mas a biodinâmica tem umas mágicas, umas poções mágicas, né? Tem umas coisinhas lá que são mágicas, mas a boa parte é dos antigos mesmo, né? Não muda muito. Você percebe que não muda muito? Não, eu acredito que a maioria das coisas que a gente usa aqui no Brasil é que a gente já usava mesmo, né? Os antigos, os índios. O Thiago também parte da agrofloresta, né? Então a gente misturou bastante assim e deu essa sorte de vir a Luciana para fazer parte junto do CSA junto com a gente. E ela é uma pessoa assim que da biodinâmica só veio agregar pra gente. Ela é uma estudiosa mesmo. Ela é isso, caiu do céu pra gente. Ela é uma moça assim. Ela é uma engenheira agrônoma. Mas ela caiu do céu, mas vocês pagam a consultoria dela? Não. Não, ela caiu do céu mesmo. Caiu do céu. Ela recebe uma cesta por semana nossa de produto. Sei. Foi engraçado. Eu conheci ela num curso de biodinâmica, há uns 3 anos atrás. Aí comecei a ver vídeos de uma outra moça de São Luís do Paraitinga. A Ana Helena, que trabalha com punks, não sei se você já conhece ela. Eu já ouvi falar. Aí apareceu a Luciana e lá tinha o contato. Daí eu falei, vou ligar pra ela de novo. Mandei uma mensagem pra ela. Daí ela ligou pra mim, a gente conversou, eu combinei dela vir dar um curso aqui pra outras pessoas, pelo intuito do sítio Ares da Piloa dar cursos, né? É. Aí ela falou, não vou, mas eu quero ir conhecer o sítio. Daí ela veio pra conhecer o sítio. Daí quando ela veio, a gente começou a conversar e trocar umas ideias. Ela pegou e falou pra gente que ela podia dar uma assessoria pra gente, não sei mas o quê. Só. E é isso, e eu com o Thiago de pé ali perto da moringa, mais ou menos. Ela pegou e falou assim, não, mas eu faço isso, mas eu não faço nada de graça. Eu com o Thiago já deu uma olhada. Aí vocês já broxaram. Aí o dinheiro daí tá difícil, né? É. Daí, assim, daí a gente falou, então, mas... É, a gente concorda, a gente já fez... Não, a gente também não quer nada de graça, não sei o quê. Né? Daí ela falou assim, não, mas não é nada assim absurdo, eu troco uma cesta. Vocês me dão uma cesta e fica, né? Fica fazendo, não fica saindo de graça. Aí a gente olhou pra cara do outro e falou, opa! É isso aí. É isso que nós precisávamos. Daí ela começou a participar e, nossa, só algumas. Uma caminhada que ela deu com a gente aqui na horta no dia aqui, tipo coisa que a gente achava que. Né, que... Vocês aprenderam um monte. É. A gente, uma semana antes, uns 4 dias antes, a gente tinha passado perto do alho poró ali e tinha umas. As carolas, todas pintadas. Aí a gente ainda falou, nossa, por que será que tá pintando, né? Aí a gente passou com ela ali. Ela falou assim, ah, então, tem uns consórcios que não dá certo. É. As carolas com o alho poró não deu certo. Você viu que dá um... Eles não se ajudam, né? Daí a gente falou, puxa, basta um olhar diferente, né? Já mandar ver do que, tipo, já se sofreu, já passou por tudo isso. Ela, além de ser uma engenheira agrônoma, ela trabalhou na terra. Então ela é da terra. Ela teve uma horta biodinâmica lá na... Em Botucatu. Então ela partiu do primeiro CSA também. Então, mas se vocês não tivessem conhecido ela, vocês estariam fazendo no sistema mais tipo do orgânico, assim? É, agroecológico. Né? Agroecológico. É. Com um pouco de SAF, misturando umas árvores. Umas coisas. A gente faz uns consórcios. Põe um guandu no meio aqui para fazer uns testes. Mas assim, base na intuição de vocês. Algumas coisas. É, e também é muito assim, estudo. Muito, né? Estudo, vocês estudam bastante também. Sim, tem que estudar, né? É. Ali a gente fez um SAFzinho ali, ó. Tá com 1 ano e alguns meses. Ali que tá o guandu com a bananeira. Já tivemos guandu. A gente faz parte também de uma associação, a Poena, e a gente troca muita informação também entre os agricultores, né? Então não pode parar de estudar. Tá tendo um curso de Senar aqui no sítio também. Tá tendo. Tá, de agricultura orgânica. Legal. Então, e muito na base do erro acerto, né, antes? Uhum. Muito assim na base do erro do acerto.
É que muita, a gente fala assim, nunca vai deixar de aprender, né? É. Todo dia que você vem na horta tem uma coisa diferente. É. Por mais que você ache que você sabe alguma coisa, todo dia a terra tá te ensinando uma coisa, né? Você vem aqui, você acaba fazendo um trabalho e acha que tá tudo certo, daí você vai ver que não, que aquela planta não precisava daquilo, porque já tinha aquilo na terra. Uhum. Mas é questão do, é que o Thiago falou, é acerto e teste, erro e vai indo. Ô, gente, vocês não explicaram pra mim resumidamente o que é um CSA, vocês já estão dando com que todo mundo conhece, né? Vai lá, Thiago, explica assim, pode ser numa frase. Numa frase? É, não precisa ser uma coisa longa, pra pessoa entender como é que funciona um CSA. CSA basicamente é um projeto de economia solidária, que o pessoal da cidade, junto com o agricultor, e racha o custo de produção. Uhum. A sigla significa? Comunidade Sustenta a Agricultura. Legal. É. E aí as pessoas que estão recebendo a cesta, elas podem participar também como mão de obra? Elas participam do que elas tiverem dispostas. O que ela tiver disposta, é, cada um com aquilo que puder. De tempo e meios. Disponibilidade, é. Eles ganham, o pessoal da cidade ganha um sítio, ganha um agricultor a produzir a parte do alimento deles. Ele vira sócio, né, do agricultor? Sócio, não é? É. E a gente, por contrapartida, ganha uma galera de família atrás da gente para nos ajudar. Legal. Porque acaso é tanto na fartura como na escassez, né? Então hoje, se cai uma chuva de granizo aqui, destrói metade da horta, eles continuam junto com a gente. Tá. Eles vão continuar contribuindo monetariamente porque é importante para a continuidade. Continuidade. É a perda assim, de todos, tá, né? A perda, dilui a perda, né? Divide, sim. Dilui, divide, compartilha a abundância e compartilha a escassez também. Aham. Uhum. Então, mas como é que é essa abundância? Na hora que dá muito, vocês talvez vendam para terceiros, é isso? Não, aqui não. Vai estar indo tudo para a CSA. Mas na hora que dá muito, a gente manda muito para eles. Manda muito, e eles que processem e façam o que for? Dá para os familiares, para os amigos, vizinhos. É uma das coisas que a gente combinou também, que se tipo, alguém não quer essa quantidade que está sobrando, é de distribuir para um asilo, para algum lugar que precisa, entendeu? Entendi. Que é o que a gente já fez também, já no começo. Já fizemos. É, também tem as pessoas que a gente manda, envia semanais também. É, umas então, comunitárias. Umas comunitárias, assim, sabe? É doação mesmo daí. É, umas pessoas que estão precisando, a gente... Na pandemia, vocês identificaram mais gente necessitada ou não? Ah, do próprio CSA, teve gente. Do próprio CSA, teve pessoas que ficou sem trabalho. Né? Tá. A gente trabalhou muito mais na pandemia, estamos trabalhando muito na pandemia. Vocês também, né? E assim, o intuito das pessoas aqui do sítio, eu falo do sítio, mas quando eu falo do sítio é eu, Thiago, Bete, Bela. Todos os moradores, né? A gente quer trabalhar o desenvolvimento humano, não das pessoas em si, nosso mesmo, né? Que é, se puder doar, vamos doar. Se puder fazer uma coisa social, vamos tentar fazer. A escola, por exemplo, que a Bete está fazendo. A gente não, a gente está à procura de pessoas que venham para a escola, independente se elas têm renda ou não, só que elas vão precisar de alguma forma para poder se manter. Uhum. De nada, toda semana tem frutas, tem grãos, tem tudo para as crianças poder comer, né? Então isso gera um custo. Mas a ideia nossa não é ter valor, é chegar e arrumar um anjo investidor, é arrumar um padrinho, até mesmo para a CSA. A CSA hoje a gente está com 17 pessoas pagando, se não me engano. E a gente entrega 22 cestas, entendeu? A gente já entrega 5 a mais com pessoas que já não... Então esses 5 a mais, se alguém chegar e falar assim, eu quero pagar, vocês seria aceitam, legal, né? É, tá. Entendeu? Ele também vai receber a cesta, porque a gente fez uma horta para que a gente tenha 30 famílias. Ah, sobrando sempre. É, entendeu? Então se tiver 20 pessoas pagantes, para nós é excelente. A gente tem 10 cestas que a gente poderia doar. Legal. Né? É em vários casos, né? Não precisa ser para pessoas exatamente, mas a gente já doou para asilo, o Thiago já mandou para Sopão, a gente fez muita coisa assim que, tá, que dá para se fazer com a união, né? A gente, todo mundo se unindo. A gente nunca quis, eu falo pro Thiago, aqui no sítio, uma vez eu até brinquei com o Thiago, o Thiago falou assim para mim, não, ele tá em quinto, eu acho, mais ou menos, que é o dinheiro, né? O resto tem outras coisas antes do dinheiro, então... Uhum. Dinheiro é consequência. Dinheiro é consequência, exatamente. Legal. Que área que tem aqui, Anderson, o total? O sítio tem 48 mil metros, né? Dois alqueires. Dois alqueires. Aí a horta plantada dá mil metros. Mil metros. Tirando é ruas. É pouquinho, tirando, né? É bem pouquinho. E assim, quantos módulos de moradia tem e quantas pessoas moram aqui? Aqui no sítio mora o Thiago e a filhinha dele hoje, né? Tá ficando com ele. Daí tem a minha casa, que é eu, minha esposa e as crianças.
Aí tem o Bruno agora morando ali para aprender também com a gente. Aí depois a gente tem os chalés, né? Daí tem o chalézinho lá embaixo que a gente aluga, a gente tá terminando o container. Então vocês têm mais módulos que são alugados. Que sistema vocês alugam? Airbnb? Airbnb, é. Tá, então depois se você quiser passar o nome, o link, a gente bota aqui embaixo na descrição. Aí a gente quer fazer coisas, né? Tipo assim, a gente tem uma área pra trás do container, a gente tá louco fazer um SAF lá. Mas a demanda nossa é grande, entendeu? A gente não. Vocês não têm mão de obra ainda? É, a gente não tem mão de obra. Ah. Aí aqui, essa área de baixo, a gente vai fazer uma ecovila aqui. São pra 20 famílias. O quê? Uma ecovila. Dentro dos 48 mil metros? É. São 15 mil metros aqui. A gente vai fazer uma para 20 famílias. 20 famílias? A gente tem. Das 20, a gente tem 12, assim, bem interessados. Tem 8 que já estariam. Mas qual vai ser o módulo de cada família? Cada um vai ter 300 metros quadrados, que é a sua área privativa. Só que no documento, cada um vai ter 750 metros. Porque 450 vai ficar de área comum. Essa área comum vai ter 9 mil metros. Ela vai ter um centro cultural, que seria uma escola ou outra coisa pra gente poder todo mundo usar. Vai ter energia solar, poço artesiano que a gente tem que fazer porque não tem outra fonte de água aqui. A gente vai cascalhar, enfim, a gente vai fazer tudo na parte... Isso aí ainda é projeto, né? É um projeto que já era pra ter saído agora na pandemia. No meio da pandemia já era pra... Mas então já tá tudo acertado. A gente tem 12 pessoas já que estão certas. 8 queriam estar morando já. Tá, então pode construir em 300 metros. Isso. E o resto é área comum. Isso. Tá. E assim, a pandemia veio para reacender isso aí. Por isso aí, antes de eu vir para a horta de novo, que foi mais ou menos na época que você veio aqui, em 2018, eu estava estudando Ecovila. Eu desisti porque eu achei que não era a hora. Aí aconteceu a pandemia, a gente Então talvez ainda gente. Não é a hora, né? Talvez tem que... Esperar um pouquinho mais, né? Não, mas aconteceu assim, eu falo que foi a hora porque quando aconteceu a pandemia, muita gente procurou a gente. Ah, muita gente se interessou. É, daí tipo assim, não por Ecovila, mas muita gente em depoimentos, em conversa, desabafando sobre os filhos, não aguenta mais ficar dentro do apartamento, não aguenta ficar na casa lá, porque não tinha o que fazer, né, no comecinho da pandemia. E aí a gente foi criando essa vontade de novo. Então já esgotou o número de pessoas? Não, a gente tem 12 para 20, ainda falta 8 ainda. Falta 8? Bom, então... A gente queria as 20 para poder começar direito, né? Se alguém quiser, então, contato é o seu telefone, não? É. Você ainda dá seu telefone? Ah, dou. Não esquenta a cabeça. Eu não dou mais, não. É? Não dá mais, é. É, que legal. Eu daria, assim, um Instagram ou, se não, um e-mail, porque dá uma filtrada, porque telefone o pessoal fica ligando toda hora. Também, verdade. Sugestão. Uhum, pode de quem já botou o telefone no Não Perturbe, não dá mais telefone. A gente fica no Instagram, por exemplo, às vezes pra responder, porque a gente quase não dá muito tempo de mexer. Então, eu acho que às vezes acumula muito, daí fica ruim, né? O telefone não o telefone tá sempre no seu bolso. É, tudo bem. É uma filtrada também, eu acho. Cada um, acho que você conversa com a pessoa, às vezes você já dá uma sentida. Você quer com certeza, é. Mas então tá bom. Gente, eu queria então, se você quiser falar alguma coisa, tudo bem, mas eu queria que vocês agora mostrassem como é o processo que vocês fazem aqui da terra, né? Como vocês trabalham a terra para colocar as plantas desse modo biodinâmico. Uhum. Vai começar do quê? Da compostagem? Pode ser na compostagem lá em cima, né? Depois a gente pode descer no canteiro que você está começando ali, que você plantou essa semana. Então, ô Anderson, essa terra aqui, esse lugar era pasto? Isso, era pasto. Braquiária? Aham, uhum, braquiária de gado mesmo. Era isso aqui mesmo, é essa braquiária aqui, né? Na verdade, essa aqui agora já está deitando até, né? Porque a braquiária braba mesmo, aquelas... Vai ficando pior que isso aqui. Isso aqui já é uma rebrota, né? É, já está deitando um pouco, porque a gente está usando bem aqui já, né? Mas eu em si não curto muito a braquiária, mas o Thiago ele já adora porque ele usa no canteiro, ele então, fala que é mais fácil trabalhar, né, Thiago? Então, Thiago, eu queria que você falasse isso, porque as pessoas têm um preconceito e uma birra com a braquiária, e eu acho que ela pode ser uma aliada, né? Muito. Então explica aí, porque eu acho importante isso. A gente trabalha com os canteiros todos cobertos de matéria orgânica, né? E a gente já testou vários materiais aqui. A braquiária picada era o melhor para a gente poder trabalhar. E ela produz muita massa, né? Ela produz muito ainda. Muito. No inverno ela dá uma parada, a gente consegue um corte, assim, no máximo dois, mas no verão a gente não para de cortar. Vocês estão cortando aqui com enxada? Não, com roçadeira, pica e traz para cá, né? Ah, com roçadeira. Assim, mas olha aqui, ela... Ela que faz essa cobertura morta. Gente, olha, é uma camaça mesmo. Cara, tem o quê? Quase 10 centímetros. Cuidado, formiga. 10 centímetros de cobertura morta. E a terra escurecendo, né? Uma terra vermelha, compactada.
É, você sabe que eu percebi isso lá em casa também? Ela é rápida, né? Muito agora rápido. Tem que picar ela, né? Picar, senão fica difícil plantar. Demora mais para decompor, né? É para plantar cultura que é muito próxima, tipo rabanete, cenoura, beterraba, é melhor ela estar picadinha. Uhum. Você consegue abrir bem próximo os versinhos. Certo. E plantar. Aqui vocês fizeram consórcio, né? Fala. É, aqui a gente já colheu a rúcula que estava até o final lá, colhemos bastante coisa, sobraram algumas. Uhum. O rabanete está vindo aqui de semente, daqui a pouco a gente colhe um rabanete de melancia. Alface no meio demora e mais a um abobrinha italiana, que era para vir de sequência, né? Só que deu doença, perdemos quase todas. E tem um quiabo a cada um metro também, né? Tem um quiabo aí. Tem. Mas o quiabo vocês conseguem tirar? Não sei se vocês já fizeram no ano passado, no inverno? Não, esse aqui tá fora de época, a gente arriscou. Vocês arriscaram? É, às vezes dá um inverno mais quente, né? É, pra pôr alguma coisa no meio também, a gente fala, vamos pôr o quiabo, vamos pôr o quiabo. E aqui no nosso caso, como é alto também, no inverno fica mais quente do que na várzea. Do que nas baixadas, né? Tabaté é meio quente, né? É, a temperatura a gente vai testando pra ver. Mas os que tem de semente que cai aí e rebrota, sempre dá quiabo. Cuidado aí. É, né? E aí eu tô vendo que tem uns ipês aqui também. Tem. Isso aí vocês vão deixar crescer? A gente deixa. Você vê, já tem umas árvores já maiorzinhas, já tem baúba grande ali, ó. Aham. Isso no inverno não atrapalha um pouco a sombra? Não, a gente vai podando, né? Vocês vão podando? Podando e já colocando material já ou no canteiro ou na rua, né? Você não tem dó de podar? Podar? É, porque ó, podar um ipê desse aqui é uma árvore nativa, né? Então... Assim, às vezes a gente fala cortar uma árvore grande. Não, mas não, podar, nossa poda. É muito tranquilo. É. Não é drástica, é bem. E mais... outra coisa, a poda é o que o pessoal fala, é um corte de cabelo, né? É uma decapitação, né? Certo. A planta, depende, se podar certinho, a planta até volta mais forte. Eu pergunto isso porque eu tenho dó de podar. Se eu plantar um IP, eu falo assim, gente, acho que vou mudar a minha horta. Vou plantar em um lugar para deixar o IP lá. É, no SAF aqui a gente plantou engá, IP, alguma. Mas se tiver dó, o sistema não... Não funciona. Lógico, é. Eu tô falando isso só para dizer que eu não... É, não. Não tenho coragem. Conversa bem com a plantinha, agradece ela. Agradece. E ela volta forte depois, né? Vocês querem mostrar a compostagem agora? É, você quer ver o canteiro cru assim, né? Podemos ver. Tá preparando. Ah, esse aqui é o... Não tem nada ainda. Está preparando. Só voltou com enxadão, repicou tudo de novo, enxada e... Vocês usam alguma coisa de mecanização aqui? Algum tratorito, não. Alguma coisa? Não. Mas é opção? Até eu vou dizer pra você bem a verdade. A gente prestou um tratorito pra gente fazer uma preparação no espaço pro curso do Senar. Rapaz, o que é aquele negócio lá? Eu falei pro Thiago que eu não quero aquilo na minha vida, não. Por quê? Não funcionou. Tipo, pra mim não deu certo. E a gente acabou pegando, mas que só deu uma revisão pro cara que prestou pra nós apenas, porque... Mas como é que foi a dificuldade? Gostei, eu achei que não serviu pra mim. Ele serve pra um lugar assim, ó. Você pegar um lugar limpo e já fazer alguma coisa de novo. Que daí pra uma convencional que é mais limpa, né? Que não... Ah, que já foi plantado, né? É, eu acho que até vai. Mas no nosso caso, assim, como a gente deixa crescer tudo, depois pra entrar com ele, ele embola tudo. Ah, embola tudo. Não foi legal, não. Até ele tá parado ali, nós pegamos com o rapaz. Vocês vão devolver? É, já era pra ter levado. Na verdade, ele não veio buscar. Mas... É isso mesmo, Thiago, que você também sentiu essa dificuldade? Sim. Pode ser também falta de habilidade, né, pra mexer a minha, mas... Aqui o trator entrou uma vez só, Chico. Entrou quando preparou a braquiária e canteirou, agora a gente faz tudo na enxada. Faz na enxada. É, a gente tem um senhor que ajuda a gente agora também, que é a CSA contratou. Ah, vocês contrataram mais uma pessoa. Quarta, quinta e sexta ele tá com a gente aqui em São Paulo. Aham. Uhum. 73 anos de idade, nascido e criado na roça. 73? É. Ah, ele tinha que estar aqui hoje, né, pra entrevistar ele. É, o que a gente queria, cara, mas é que hoje por ser domingo, a família dele já dá uma segurada nele. Mas... Ah, mas a gente volta um dia aqui, outro. Ele me conhece desde que nasci, né, ele mora na rua da casa da minha mãe. É. Mas eu falo pro Thiago, né, Thiago, ele é um professor pra gente, tipo assim. Ele ensina muito, né. Aí cai naquilo que a gente falou no comecinho, coisa dos antigos, né, uma horta na base da coisa antiga. Ele fala muito sobre lua, ele fala, essa lua é boa pra plantar isso. Então ele vai conversando, a gente vai... Vamos plantar milho, seu Paulo. Ele falou assim, plantar milho pra quê? Plantar pra comer milho verde ou pra colher o grão? Não, pra comer milho verde. Então é botar lua. Se fosse pra colher grão, é botar lua pra não dar caruncho. Ah, olha aí, só. Ele falou assim, a gente planta pra colher grão. Pega uns três pelas da onde você plantou lá, leva lá no fogão de lenha, põe as cabeças pra baixo no fogão de lenha lá, que não vai dar caruncho.
Tipo, eu não sabia disso. E colhe os grãos do centro. É, e pega os grãos pra... Não, fala... Os grãos maiores. Os grãos maiores. E tipo, é coisa que a gente não lembra, né? Eu ia na casa do meu bisavô, que eu te falei, tinha lá pé de milho pendurado no fogão de lenha. Nunca passou o pé de milho ou a espiga? Pé de milho. Pedinho, ele pendurava o pé quando inteiro. Quando começa a soltar o como é que é o nome daquele? O cabelo. Não, em cima do milho lá. É, pendão. O pendão. Começa a soltar o pendão, ele vai lá e tira os pezinhos, vai lá e pendura lá. Deixa no fogão de lenha. Diz que pra não dar caroncho no milho. Ah, tá. Isso é uma simpatia, então. Simpatia, é. Ah, e eu via isso na casa do meu bisavô, que a gente ia lá, chegava lá, tava lá. Mas nunca passou pela cabeça que podia ser assim. A gente era bem criança também, né? Que legal. Aí isso. Ele veio lembrar a gente agora aqui. Aham. Uhum. Vocês fizeram? Ainda não. Não, porque vocês não plantaram pra... Não, a gente plantou pra comer, pra né? semente, né? É. A gente plantou um crioulo esse tempo atrás. Legal. Vamos lá, mostrar. Vou começar no composto, é isso? Vamos agora, a gente vai começar. Chegou. A Luciana chegou. Ah, Luciana. Oi, Luciana. Bom dia. Bom dia. Diz que é você que é a Bambambam, né? Ah, imagina! Eles é que são os bambambam aqui da roça. Você chegou na hora certa, porque agora a gente vai começar a mostrar como é que faz a compostagem no sistema biodinâmico, né? Tá certo. Do jeito biodinâmico. Tá certo. Vamos então, né? Lá ver. Você quer se apresentar? Eu sou agrônoma, eu trabalho com agricultura orgânica e biodinâmica na prática, né? Dando assessoria técnica para agricultores familiares. Há mais de 20 anos, trabalhei na Associação de Agricultura Orgânica, na Associação Brasileira de Agricultura Biodinâmica e agora eu trabalho na Carui, que é uma ONG aqui de São Luís do Paraitinga, do Vale do Paraíba, que trabalha o desenvolvimento, né, da produção agroecológica aqui no Vale do Paraíba e Alto Tietê. Legal. Agora, por que você foi para esse lado da biodinâmica? O que te atraiu na biodinâmica? Por identificação. Né? É uma identificação que a gente às vezes não consegue explicar só por vias racionais, vamos dizer assim, né? Por uma identificação mesmo de alma, de coração e principalmente, né, depois dessa identificação de ver os resultados práticos no campo. Legal, mas você já trabalhava como agrônoma e descobriu a biodinâmica? Sim, sim. Eu já trabalhava já há 10, mais ou menos 8 anos com agricultura orgânica. Ah, mas você já estava na orgânica. Isso. Você já começou na orgânica, não? Eu já comecei na orgânica. Porque a escola não sei se ensina isso já, né? Já posso tem? Tirar a máscara? Claro, claro. Porque para falar é um pouco desconfortável. É. Então, eu... Na escola, não. Na escola, eu já era uma agrônoma que trabalhava de uma forma diferente, né? Eu já vi um movimento, na época, de agricultura alternativa, né? E esse movimento, ele evoluiu com esse nome agroecologia, depois que eu me formei. Então, eu já fazia parte do movimento da agricultura alternativa. Né? Tá. Já tive oportunidade de assistir naquela ocasião, né? Eu era fã da Ana Maria Primavesi, que é um grande nome aí na agroecologia, né? Importante para nós, deu toda a minha base e a base de muitos agrônomos na área da agroecologia, né? Uhum. E nós, depois, né, que eu fui para a agricultura orgânica, tive a oportunidade de trabalhar numa empresa que começava, né? O desenvolvimento da produção agroecológica e deu oportunidade para muitos agricultores na região de Biúna. Na ocasião, eu fazia parte do projeto Agricultores e Consumidores Juntos para uma Melhor Qualidade de Vida e eu trabalhava para a AO, Associação de Agricultura Orgânica, nesse projeto de transição agroecológica dos agricultores convencionais para orgânicos na região de Biúna. E deu muito certo. E esses agricultores se associaram a essa empresa próxima, né, que era a Associação de Produtores Orgânicos, Horta e Arte, e eles começaram a se desenvolver muito, né, eles eram muitas pessoas que já tinham abandonado a atividade agrícola, a maioria deles já tinham deixado o sítio para ser pedreiro, faxineiras, na grande cidade, em São Paulo, porque Ibiúna está próximo de São Paulo. E começou ali com os velhinhos, com os pais, e eles foram trazendo os filhos de volta. Eu tenho um exemplo de uma família de 8 famílias, né? 8 pessoas
de uma mesma família que todos retornaram para o campo e recuperaram, né? Foi o ao contrário, o movimento ao contrário do êxodo rural. Parece que está na moda hoje em dia, né? Mas na ocasião, né? Há mais de 10 anos atrás, né? Mais de 15, 20, quase 20 anos atrás, era uma exceção. E foi muito bonito, assim, esse trabalho que eu desenvolvi junto com a AO e com a Horta e Arte. E em 2004, eu realmente comecei a ouvir falar da agricultura biodinâmica e começou a fazer sentido para mim. Porque o primeiro sentido que faz, e para qualquer um, né, que está aqui, o Anderson, o Thiago, né, acabam se identificando, é quando fala que realmente, quando você vai realmente respeitar os ritmos da natureza, você começa a respeitar os ritmos astronômicos, né? Então é você plantar de acordo com a lua, com as estrelas, porque a terra, ela sempre existiu, a natureza, ela sempre foi influenciada pelo nosso principal astro, que é o sol, né? Uhum. E aí as pessoas começaram a esquecer disso, né? As pessoas a vida toda se guiaram pelo movimento das estrelas, pelo movimento da lua, dos planetas. Os antigos, eles sempre plantaram, não vou plantar agora não, que tem que esperar a lua minguante, né? E a agricultura biodinâmica, ela realmente pega essa essência como principal, todo esse trabalho da luz, né? Seja a luz do sol, seja a luz do sol refletida nos planetas, seja a luz do sol refletida na lua, seja a luz das estrelas, todas elas, todo esse cosmos que a gente tem em volta, ela influencia no desenvolvimento de todas as plantas. Uhum. Né? Ô, Luciana, então seria assim uma observação, né? E um respeito a esses ritmos da natureza, não só a natureza aqui no planeta, mas também no cosmos. Exatamente. É, e também tem aquelas formulazinhas mágicas, né, que eu queria que você falasse, porque eu adoro elas, as dinamizações, essas coisas aí, e que também fazem parte, né? Sim, os preparados biodinâmicos, eles realmente refletem o que nós chamamos de dimensão espiritual da agricultura biodinâmica, né? Nós acreditamos que esses preparados biodinâmicos, que eles foram desenvolvidos à semelhança da homeopatia, né? Eles são utilizados à semelhança da homeopatia, eles vêm realmente para religar, né, esse homem espiritualmente com todas essas forças cósmicas. Uhum. Que ele foi deixando. Eles facilitam essa reconexão. Eles facilitam essa reconexão. Legal. Esses preparados biodinâmicos. Inclusive, eles refletem, né? Cada um deles refletem uma força de um planeta. Uau! Né? Eu não sei se nós vamos conseguir aprofundar isso hoje, que os meninos já estão colhendo. Vai ser para o almoço isso aí, Anderson? É. Não, mas é só para levar lá, aproveitar e caminhar. Né? Sim, mas eu quero incluir no filme isso aí também. Fica à vontade. Não. Aí eles, eu não sei se eles te largaram aqui, ou que você que vai explicar como é a compostagem. Como que é, Anderson? Ah, eu gostaria que o Anderson explicasse e ele só me perguntasse. Ixi. O que ele quisesse que eu completasse. Ixi, eu não sei se ele gostou dessa ideia, não. Ele estava louco para que você chegasse para poder falar. É porque eu falei para ele, vamos fazer, mas... Com a mestra. Você poder dar, né, você tem mais propriedade para falar sobre os compostos, né? Vamos explicar eles. E agora? Eu vou te perguntar, Luciana... Você que sabe, Anderson, fica vai, vai. À vontade, mas você sabe, protagonista é sempre o agricultor, né? Não, mas ele está fazendo junto. Legal. Ah, Thiago, o que é isso que você tem na mão, que eu não conheço? Aqui é a selga, couve chinesa, xinjiassai, rúcula. Uhum. A abobrinha. E a abobrinha. Não, essa aí que é diferente um pouquinho. É o xinjiassai, né? A selga chinesa. Legal. Vai ser para salada nossa? É. Legal. Posso pegar umas vermelhinhas para depois ela plantar lá? O pé de alface lindo, hein? É. Tá cada vez ficando mais bonito, a gente almoçar, né? A gente almoçar, acho que tá bom. Já tá bom. Agora, agora chegou a época, né? Sim. Já não tá mais aquela... Aquele sofrimento, parou as chuvas, né? Garante o suco, né? Ah, esse vai ser limão com erva cidreira?
Com capim, limão, né? É, fazer capim, limão com menta. Com menta, fica ótimo. Mas ó, a gente já tá assim, um processo bem complicado. Por quê? Ó, os bichinhos, eles, como é uma coisa assim, muito orgânica, né? Vocês não matam um monte, bicho, né? É, a alguns... galera vem aqui de noite e come. E as formigas, como é que estão fazendo? Ah, é tentando algumas coisas, tentando os ódios, mas elas só mudam de lugar, né? Só muda de lugar, é. Sabe o que a gente descobriu? Que um formigueiro, se ele estiver aqui, por baixo de onde a gente está, tem um diâmetro de 40 metros. É onde eles estão andando. É, então um olho aqui, lá também pode abrir. E é, né? O mesmo formigueiro. É. Eles estão ali mesmo, entendeu? É muito doido, gente. Mas é uma coisa abençoada, né? Porque você vê a formiga trabalhando, se pois o ser humano é. Fosse... 1% daquilo, meu amigo. Pois é, eu pensei isso ontem, falei, eu vou parar de matar formiga, eu vou deixar elas comer tudo que elas quiserem. Não, e elas trabalham muito, mas a gente fala assim, a gente tem problema mesmo, lógico, dizer que não tem, que tem hora que até fica difícil pra gente mesmo. Mas, cara, elas interferem, mas não é tão difícil. Chega uma hora que elas começam a parar. Ali em cima ali, a gente tava plantando ali um ano, comecinho desse ano, não tinha mais, tava zerado. A gente largou lá e veio pra cá, elas começaram a mexer lá. Olha. Entendeu? Acho que elas vão fazendo uma troca mesmo, né? É, e que eu percebo, e o pessoal fala muito, é que elas vão detectar as plantas que estão fracas. Exato. E que precisam de... Da poda. Da poda. E assim, pode ver que a poda dela é mais ou menos nessa época mesmo, assim, bem forte, né? Porque vai vir o inverno, né? Exato. Elas daí se abastecer. Elas não e elas se abastecem, mas elas não fazem coisa errada. Elas vêm podar na época e vai cair as folhas mesmo. Entendeu? É normal, né? Natural que ela faça isso. É, mas meu pezinho de limão que eu acabei de plantar não ia cair folha, não. É bom pensar desse jeito, né, mãe? É bom pensar do jeito que me arriscou. É, esse seria... Cômodo, né? A gente plantou ali 100, acho que 100 pezinhos de morango. Pro Matheus, né, que o Gabriel tava querendo. Eu plantei 6 horas da tarde, mais ou menos, eu acabei de sair dali. No outro dia eu vim, não tinha mais nada. Quase. Nada. Cortaram tudo. Morango elas adoram. É. Daí a gente tem, eu não sei se na taca eu não fui ali, mas tem uns pezinhos de alho poró junto. No canteiro do lado, eu plantei 7 mudinhas lá. Aparentemente eles não mexeram por causa do alho poró. Você sabe o que, eu penso? A gente tinha que fazer um retorno às espécies nativas. Porque as espécies nativas não estão aqui por acaso. Porque... Exato. A gente queria começar o SAF lá embaixo com isso. E vim trazendo ele pra cá, entendeu? Fazer semente e jogando pra cá. Pra ver se a gente conseguia mesmo melhorar, né? Porque se você for ver, ela não corta aí à toa qualquer coisa. Ela, você vê... Não. Não. Araçá, por exemplo. Dificilmente você vê um pé de araçá cortado. Então, você sabe aquele juá bravo, que tem... bravo não, aquele que tem os espinhinhos, mas que tem aquela fruta que a gente come, que parece a physalis? Sei, sei. Então, aquilo dá... Lá, tá dando sozinho lá em casa, a formiga não mexe, e é uma fruta deliciosa, cara. Isso aí eu nunca tive semente aqui. Eu vou trazer semente pra você desse negócio aqui, é mato, cara. Então, e é uma fruta. E é bom, parece um physalis mesmo, né? Eu acho que é da família do physalis e tinha que analisar para ver se tem boas propriedades. Porque o physalis tem um monte de coisa boa, né? Aqui nasceu também uns physalis do nada também. Tá tem outros tipos do mato aí também. Esse que eu tô fazendo é bem, falando, é bem espinhento. Ele chama japoca, tem gente que chama de japoca, camapu. Não, eu não conheço eles. Talvez eu até conheça, mas não sei por nome. Eu vou te mostrar depois. E aí, estão prontos para começar a explicar o composto? Será que não dá conta? Eles estão deixando para você, viu, Fia? Não, é assim, ó. Nós vamos começar, assim, o Anderson, pode deixar, nós dois dá conta aqui. Você vai gostar, você vai gostar. E o Thiago, não vai? Vem, Thiago. Eu vou aprendendo. Bom, nós vamos, eu e o Anderson, vamos explicar como fazer um composto biodinâmico. Primeiro, o Anderson vai explicar pra gente como que ele montou a pilha básica. A né? Vai montar a pilha. Hã? A gente vai montar ela. A gente vai montar? Ótimo. Ah, essa aqui já tá pronta. Essa tá com preparado já. Isso. Mas conta pra nós, o que que você usa pra montar a pilha? Bom, eu... Vou tentar explicar de uma forma mais simples. A gente vai fazer um aerado no chão, né? Pra entrar o ar primeiro. E vai botar uns bambu de atravessado ao contrário desse aerado que a gente vai fazer. Pra gente poder levantar o bambu e fazer a pilha mexer. Ela dá uma respirada, vamos dizer assim, né? Então a gente vai fazer uma sequência aqui, que é tipo uma cama mesmo.
Tá, então quer você bota uns troncos maiores embaixo. É, só pra dar uma. Pra, dar uma, pra, entrar, pra entrar o ar por baixo é, também, se você né? Olhar por aqui, ó. E aí, turminha corajosa, vai enfiando a mão nesses buracos aí. Também, aí é bem aerado mesmo, olha só. Aí vai entrando, vai chegar uma hora que vai decompor e vai descer, né? Não vai ficar esse vão. Mas até isso vai. Tá certo. Chaves pegando bambu. É. Quer uma força aí? É que. Não, pode ficar tranquilo. É, eu não me sinto muito. Né? Essas... Ele tá, tem razão. Eu já me sinto mais à vontade. Mas ó, é legal ter um certo medo mesmo, né? É. Eu acho também, mas acho que quando a gente começa a respeitar um pouquinho mais, eles também respeitam. Eles entendem, né? É, porque graças a Deus nessa. É. Nessa. Tá? E aí você vai pôr uma alavanca embaixo do feixe de bambu. Tá? Então assim, o Anderson, monta a cama, aí você coloca o feixe de bambu um pouco para facilitar um pouco mais. Para vocês balançar a pilha e já vir já de baixo para cima, vocês vão colocar o feixe de bambu no centro e debaixo dele achar um desses tocos bem grande para fazer uma alavanca por baixo, para você poder balançar de baixo para cima, tá? É porque na hora que ele pegou o bambu aqui, mexeu só o bambu, né, no lugar do bambu. Ele mexe bem pouquinho. Não, ele mexeu, só que ele tem trabalho de mexer em quatro lugares. Então, daí mexe tudo. E aqui eu tô dando uma dica para ele de... que a gente fez, tu vai mexer aqui, né? É. Vai ter que mudar mexer pro outro e dando a volta. Uh-huh. A Luciana falou, eu vou... Aí, legal. Aí não precisa tombar a pilha, né? É, por isso que a gente faz isso. É pra não ter que tombar, né? Exato. Legal. Ô Luciano, e o que coloca aí? Eu tô vendo que tem resto de folha, capim. Isso. Que mais que vai? A base da compostagem é a gente fazer uma pilha que ela tenha um material palhoso, rico em carbono, e um material vamos dizer, mole, úmido, de fácil decomposição, que é rico em nitrogênio. E que vai ter ali, para facilitar o trabalho das bactérias decompositoras, que elas precisam ter uma relação de carbono de 30 para 1, né? Na verdade, mais do que isso, porque elas vão chegar no final numa relação 30 para 1. Então, você tem que ter mais carbono do que nitrogênio, para elas trabalharem, para chegar, elas vão consumir o carbono, decompondo esse carbono e produzir o húmus. Tá, 30 para 1 é 30 do quê e 1 do quê? 30 de carbono e 1 de nitrogênio, que é a relação final dessa pilha, quando ela estiver pronta. Uhum. Entendeu? Então ele está colocando a base ali para aerar o lugar. Uhum. Depois ele vai fazer uma camada de folha e uma camada de esterco. E vai umedecer com calda de micro-organismos que ele capturou da mata. Ah, ele já fez essa calda, já preparou já essa calda. Já preparou como essa é que... calda. Ah, agora eu quero saber como é que faz essa calda. Ah, depois a gente explica com calma. Eu deixei um arroz lá no É muito complicado? Não, é muito simples de fazer e o Anderson vai mostrar pra gente. Uhum. Tem um arroz que vinha, lá lembra aquele arroz? O arroz que tava no fogão era isso. Isso, ele vai fazer a demonstração. Aí depois nós vamos então colocar várias camadas, como se fosse um bolo recheado. E aí então essas camadas elas vão começar a esquentar. A gente vai umedecer a cada vez que pôr uma camada, para que elas venham a aquecer, né, devido à fermentação. E esse processo dura mais ou menos de 2 a 3 meses. Quando a gente termina de colocar a pilha... Mesmo aí no inverno nós e no verão, é 2 a 3 não, meses. Não, varia. Varia no verão mais. É mais rápido, no inverno é mais lento. Demorado. É. Isso. Tá quente aí, Luciana? Tá, pode pegar aqui pra você ver. Vamos enfiar a mão no buraco. Coloca lá pra você ver. Se tiver frio dá pra dormir aí dentro, viu? Dá, não dá? Eu acho que muita gente já fez isso, viu? Eu imagino. É. Ô Luciana, eu vi uma outra que... Uma pessoa que fez uma pilha dessa, lá na Natividade da Serra, e ela falou que colocava os restos de cozinha também.
Pode colocar? Sim, pode colocar. Se é num processo de minhocário, você tem que selecionar, retirar cítricos, retirar temperos, né? Porque matam as minhocas. Mas se é um processo de compostagem de pilha, a vantagem é, você põe tudo. Tudo. Não, mas e aí, carne? Carne, existe muita compostagem de abatedouros. Sei. Né? É bem aconselhável fazer, ajuda realmente a reciclagem e a evitar a poluição ambiental, né? Legal. Agora, gordura em excesso não, né? Porque aí vai desequilibrar o negócio, aí vai bagunçar, né? É, tudo, todo, na hora de, se você vai fazer nível profissional, você tem que calcular realmente essa relação carbono-nitrogênio final que vai ficar para calcular a proporção de cada material. Existem tabelas para isso. Mas se é doméstico, aí se é doméstico, aí é mais tranquilo, né? Agora, você, qual que é o bom senso? Vou te explicar. Bom senso é o seguinte, se a pilha está esquentando demais, você colocou material nitrogenado demais. E aí você está com desequilíbrio do carbono, né? Se a pilha não está esquentando, significa que você colocou nitrogênio de menos. Também pode influenciar isso a água. A quantidade de água que você põe, se ele demorar muito para esquentar, pode estar muito seco. Se você colocar água demais, o processo acelera e aí começa até a dar mau cheiro. E a gente não quer esse objetivo, né? Então, o ideal é ter uma temperatura mais ou menos entre 50 e 60 graus, 55 graus em média, né? Uma temperatura quanto, boa. 55? 55 graus, assim, constante. É uma temperatura acima, né, da nossa temperatura ambiente, né? Você vê que pode queimar um pouco, né? Mas é a temperatura ideal, assim, para desenvolver a compostagem. Legal. E se começar a cheirar amônia, tá com excesso de nitrogênio. Então você cuida. Se caso você errou e colocou demais, coloca mais palha. Sim. Né? Compensa, né, com outra coisa. Isso. Legal. Vamos ver, vocês já estão colocando agora. Onde é que vocês conseguem essa matéria aí, ô Thiago? Essa aqui vem de um condomínio aqui embaixo, que o rapaz que faz o serviço de limpeza do condomínio traz pra gente. A gente pegava aquele material de poda da prefeitura triturado, né? Mas a prefeitura não tá doando mais. Não tá doando? Não. O que eles fazem com isso, você sabe? Eu tô sabendo só por cima, que eles estão doando pro presídio, porque tá tendo, acho que, produção de muda no presídio. Ah, tá certo. É. Mas aquele material pra gente era melhor. Era melhor? Ah, era, bem trituradinho, galho. Ah, né? Porque já vinha mais processado. Ah, é. E dura meses no canteiro. E essa influência é muito importante. Quanto mais trituradinho o material, né, Thiago? Mais rápido e mais melhor. Melhor ficar, né? É o processo de decomposição. A altura de cada camada é o quê? Mais ou menos. Na altura, acho que não. É, a gente trabalha assim, de preferência assim, 1,5 metro de altura para 2 de base. Tá, não, mas assim, cada. Porque vai então, fazer várias agora, camadas. Por enquanto, né? Ele tá fazendo a cama, né? É. Ele tá cobrindo aqui a cama. Aqui, né? Então vai cobrir toda essa cama. E aí por cima vai o esterco. Vai o esterco. Aí depois ele vai jogar água, calda de micro-organismo da mata e deve fazer outras camadas. Essa calda de micro-organismo, ela é da biodinâmica também? A calda de micro-organismos da mata é uma tecnologia desenvolvida pela agricultura natural. Não é da biodinâmica. Da agricultura biodinâmica. Específico da agricultura biodinâmica é esse aprofundamento. Porque esse conhecimento da influência da luz das estrelas é antigo, né? Só que a biodinâmica fez um aprofundamento e sistematizou a informação. E hoje nós temos o calendário astronômico agrícola biodinâmico, né?
Tem dia certo para fazer isso, então não? A compostagem? Compostagem não. A compostagem não tem um dia... É mais a coisa do plantio, é mais, colheita. É de acordo, a influência se dá exatamente na semeadura. No momento da semeadura, que é quando exatamente nesse momento, com a influência de determinadas luas, estrelas, as plantas realmente fazem essa religação do seu arquétipo. E realmente vem a expressar, né, o que ela veio para ser, mais Sim. produtiva, saborosa, mais nutritiva. Legal. Se você quiser falar disso, pode falar. Você falou não, que tem não. a ver com vamos, os planetas. Vamos concentrar na compostagem. Vai bagunçar, né? Eu quero concentrar na compostagem. Tá bom, senão vai ficar muita informação pro povo. Ah, eu acho que agora é só acertar a base, né? Uhum. Acertar a base, acertar toda a base. Acabar de encher aqui, né? Acabar de encher aí, acertar a base e já começar uma camada já de esterco. De esterco, é. Ô, Anderson, o Thiago. O que que vocês, por que que a gente é tão importante a gente fazer a compostagem? Por que que a compostagem ela é importante assim para as plantas, para o solo? Ué, a compostagem ela é o humus, né? Ela vai devolvendo a vida, possibilitando voltar a vida para o solo, né? Ela, na verdade, o composto não é alimento para a planta, é alimento para o solo, né? Eu entendo. Não sei, fala você melhor, Luciana. Não, você falou certinho, uai. Vocês sabem, eu tô fazendo essas perguntas que eu sei que vocês sabem. Fala aí, Anderson. Bom, eu não tenho nem o que falar, o Thiago já falou exatamente o que eu penso, né? É pra ficar mais fácil para as plantas sobreviverem, porque o solo vai estar rico em alimento para elas. Então ele está colocando o esterco verde, tá bom, agora espalha o esterco verde, né? Ele está colocando o esterco verde, que ainda está rico em micro-organismos, né? Bactérias benéficas, né? Que vem aí do trato digestivo do boi, que é assim, riquíssimo, né? Então o esterco em micro-organismos, seco já... É uma flora riquíssima no... O esterco seco é menos, então. Ah, o esterco seco é muito menos. É muito bom utilizar o esterco verde. E o esterco bovino, ele é especial, né? Por causa desse tipo, dos quatro estômagos que tem o bovino, ele regurgitiza, volta. Uh-huh. Então, tem uma quantidade muito grande de uma flora intestinal aí, dos intestinos dele. Olha que riqueza. Esse tá verde, hein? Né? Tá verde, tem esse cheiro agradável, né? E esse material aí vai... Agora já tá bom, espalha tá bom. Bem e põe a camada de palha. Então o esterco nunca pode ficar assim por cima, né? Que vai dar uma ressecada ou lavada, né? É, e agora que a gente colocou... Pode pôr a camada de palha e molha, né? Molha com água ou molha com aquela preparada? Molha com água e o preparado. De... Isso. Põe a palha primeiro, né? Isso, põe a palha primeiro, isso. Tá maravilhoso. Tá bonito. tá bonito esse composto bolo deles. Olha que recheio maravilhoso, né? Rico aí que a natureza nos deu, né? Ô, Luciana, você falou uma coisa que eu acho importante, o cheiro, né? Eu reconheço muito as coisas pelo cheiro, né? Eu chego perto, me aproximo, me afasto conforme eu sinto o cheiro. E o esterco de cavalo e de vaca, assim, ele tem um cheiro agradável, não é ruim. Tem um cheiro extremamente agradável. Esse porque ficou no saco plástico, eu já senti um cheiro meio forte. Ele tá com bastante amônia. É, né? É, mas ele já vai volatilizar logo, né? E já desaparece esse cheiro. Já desaparece, mas... bem fresco também, né? Hã? E tá bem fresco, tá maravilhoso. A gente pode, depois a gente vai convidar o... Como se chama? Eu? É. Chico. Vamos convidar o Chico pra fazer um fladen. É. Vamos? Daquele jeito, assim, ó, pisando. Amassando o esterco. Mas é que eu tenho que ser com o pé nu? Tem que ser com o pé nu. A gente vai... Mas é um outro preparado biodinâmico. Sei. Mas deixa eu te falar um pouquinho ali sobre o composto, né? A importância de ser o esterco do gado bovino, porque realmente é o mais equilibrado,
né? É o mais equilibrado. Maior quantidade de micro-organismos também. Ele tem mais quantidade de micro-organismos. O esterco dos outros animais, o esterco do cavalo já é mais seco. Agora, o esterco dos suínos, monogástricos, né? O suíno e a ave principalmente concentra muito nitrogênio, por isso tem esse cheiro forte de amônio. Então aí nesse caso, quando é esterco de galinha, e se for de criação própria, você pode usar, mas menos. Menos quantidade. E se for de criação de granja, aí tem que fazer uma análise, porque normalmente tem muitos problemas o esterco de granja, né? Além do sofrimento das galinhas, né, ficarem presas, né, a gente tem o problema de que normalmente eles desenvolvem larvas de mosca e aí nas granjas eles acabam aplicando agrotóxico. Então, na agricultura orgânica existe uma restrição ao uso de esterco de galinha. O agricultor que utilizar de granjas compradas, ele precisa fazer uma análise de metais pesados e uma análise de coliformes fecais e ovos de helmintos. Porque também tem antibiótico, hormônio, não tem essas coisas também? Sim, mas nos metais pesados já indicam muita coisa, né? Ah. Desse tipo de material, de contaminação. Legal. Tá bom, tá muito bom. Já pode pôr mais um pouquinho, mais uma camadinha de palha primeiro. E água. Oh. É porque você colocou bastante esterco, por isso que eu tô pedindo para pôr uma camadinha. Mas também a camada de baixo, ela é grossa, né? É melhor pôr um pouco menos de esterco? Não, agora é palha ainda, né? Põe essa camada de palha e água. Ô, Luciana... 4 de palha, 3 sacos de esterco. Tá ótimo. Vou pôr mais uma de palha. Isso. Luciana, eu vi que tem ali aquelas folhas daquele Pinus eliote, né? E eucalipto, isso aí não acaba inibindo não, um pouco, atrasando? Não seria ideal, porque de fato o pinus ele tem efeito fungicida, né? Mas assim, olha, ele tem abundância, tem aqui em quantidade, o máximo que vai acontecer atrasar é essa pilha atrasar um pouco, né? Isso que vai acontecer, porque é tudo da natureza, né? Mas realmente não seria o ideal. É. Mas a gente tem que aproveitar o que tem, né? O que ele entorno, tem, né? Disponível, né? Tá certo. Ui, tá forte, hein, Anderson? Tá forte. Uau! Tá forte o Anderson. Super Anderson. Trabalhar na enxada aqui tá academia. Não foi nada, não. Esse... Melhor academia. Melhor que academia. Calma aí, a gente vai ter. Agora tem que molhar um pouco. Agora é hora de molhar, antes de pôr o esterco. Esterco ou não? Ele vai pôr mais uma camada de esterco. Ah, vai pôr mais uma de esterco. É. Ah, que interessante. É então... igual recheio de bolo mesmo. Uhum. Por camadas. É, só que o recheio é da camada, né?